O Hip Indra vazou no Twitter o rework de um dos ataques da Dragon, e até aí tudo bem. O problema foi quando ele mostrou esse ataque aqui. Não, não é a Dragon, o símbolo ali embaixo mudou, o nome dos ataques mudou, e olha isso aqui, pernas com garras, caudas, cabeça, dente, língua, e aquele bracinho de tiranossauro. Não tem como isso daqui ser a Dragon, é uma fruta de algum dinossauro, mas de qual? O Pterodáctilo até tem fogo, mas o resto é diferente. Brachiosauro também não, Espinossauro tem aquelas paradas nas costas, então não. Então só sobra a fruta do Alossauro, e eu acho que é ela. Eu só sei disso porque eu tô assistindo One Piece lá no NTV, onde também tem filmes e séries, link tá no perfil. Mas e aí, qual fruta você acha que é?